escolhendo tua bandeira. É na bandeira. Aí. Quando é visível a bandeira, ele sempre vai abrir a bandeira. Estou aqui com a Juliana Cortina, segundo da Costa, prepara 3, Maria Clara, segundo de apoio. Prepara 4, Michele, que você vai mexer em três. Ô, Ju, tá por aí? Não tem que soltar de dois, vem cá, tá? Tá soltando dois? Ai, pila! Aqui! Eu tô com medo, que dá tempo. Agora já vai até soltar ele. Segundos, eu consegui deu um idoso.